Empregada, eu não queria não que o meu pai tivesse uma namorada. Mas por quê? Porque de mulher na vida do meu pai só basta eu mesmo. Então eu não quero que ele tenha compromisso com outra mulher, não. Só comigo mesmo. Mas seu pai já tá bom de arrumar uma namorada, ele já tá bem grandinho, já sabe o que ele quer da vida. Não, ele tá muito bem sem compromisso com ninguém. Porque só basta eu de mulher na vida dele. Mas ele tem que arrumar uma namorada. Não, Viviane, você não sabe de nada, empregada. Segura aqui. Meu pai não pode. Ele não pode arrumar outra mulher. Mas por que não? Porque não pode, hein? Ele deveria arrumar, já tá na hora. Faz muito tempo que ele tá sem ninguém. Viviane, Pelo você. menos ajuda a cuidar de você também. Empregada, você não sabe de nada. Então, deixa isso pra lá. Tá bom, então. Filha! Oi, papai. Você está por aqui? Sim? Viviane? Estava conversando com a Oi. Viviane. Olha, tá pouco no você. Olha, eu quero levar você lá põe. Rapaz, tá demais. A sorveteria. Tá certo, papai. Tá? E você, Viane? Pode ir com a gente. Certo? Como Tá bom, assim, patrão. pai? Sim? Leva a Viane. Tá? Não se esqueça, viu? Tá bom? Tá certo, papai. Eu vou dar uma voltinha por aqui. Pode ir. Tchau. Por isso, Viviane. Quer dizer, empregada. Que eu não quero ninguém na vida do meu pai. Principalmente uma mulher. Empregada, sobre a sorveteria. É. Não vá. Não quero que você imagine, não. E eu vou ficar fazendo o quê? Lava no prato. Lava na calçada, alguma coisa. Eu já lavei. Não, mas. Só vai eu e meu pai mesmo. Mas seu pai me chamou. Mas você fala que tá doente, ou uma coisa assim. Mas eu não tô. Mas fala para deixar você em casa. Não precisa você ir. Tá bom, patroinha. E me dê meu chapéu. Tá amassando. Eu já vou pra casa. Tchau, Viviane. Tchau. Patrão, senhor por aqui. Gileade, minha filha passou por aqui? Que eu vi não, patrão. Ela perdeu essa boneca. Mas enfim. Gileade, eu quero que você lave a caminhonete que eu vou sair com ela mais tarde com a minha filha empregada, tá bom? Beleza. Quando eu terminar aqui, tu já terminando, aí eu vou lá. Tá, não tem agonia. Tá certo? Tá certo. É isso. Ô, Gileade. Senhor. É, me fale mais sobre a empregada que você arrumou. A Viviane? Sim, pra trabalhar na minha casa, sim. Não, ela é gente boa. É de É boa? legal. Entendi. É. Eu gostei dela, é uma pessoa boa. Mas ela é solteira? Rapaz, ela namora. Ah. Namora, né? É. Tá bom. Aí você cuida aí, viu? Vai Tá. lá, como é que eu vou sair? Beleza. Poxa. Rapaz, por que será que o patrão perguntou se ela namora, hein? Tá querendo saber demais. Mas, menino. Patrão quer saber demais já. Oi, papai! Pode falar, filha. Comprou uma boneca pra mim? Boneca? Sim. Opa, papai, o senhor achou? Ela tá na onde? Filha, a que situação dessa boneca, filha? Tem o quê, papai? Comprei essa boneca ontem, tá toda mordida. Foi não, papai, foi o cachorro. Não, filha, foi você. Tem bastante boneca sua lá, toda mordida. Por que você pede boneca e faz isso, hein? Foi eu, pai. Por que você fez isso? Não sei. Olha, eu sou pra não comprar boneca mais não, tá bom? Porque você tem muita boneca lá. Ó, tem bastante boneca lá que aquela boneca eu vou pegar tudo pra fazer doação. Não, papai. Sim. Dia das crianças você vai ver. Não, você vai culpar mãe? Ô filha. Oi. Mudando de conversa. O que você acha se o seu pai arranjasse uma namorada, você ia ficar feliz? De novo, papai, com essa história.
Eu fiz uma pergunta pra você, filha. Você vai ficar feliz? Não. Filha, tem que parar com isso. Não, papai. O senhor de monarquia dentro de casa só precisa de eu mesmo. Mas seu pai faz tempo que tá solteiro. Seu pai precisa arrumar uma mulher. Nada não, pai. Olha. Não precisa não. Não, papai, comprou outra. Fica com sua boneca, não vou comprar mais nada, tá bom? E cuide, viu? Que logo, logo o Giliano foi lavar o carro. Pra gente andar. Viu? Já vai passar a bateria? Vou sim. E fala pra empregada cuidar, viu? Viviane. Tá certo? Ela não vai não. Como assim ela não vai? Ela tá doente. Febre, dor de cabeça. Doente? Tá. Tem certeza, filha? Que ela tá doente? Pai, o senhor não chega perto dela não. Ela tá deixada na cama. O senhor não chega perto dela não. O senhor não pega doença também. Febre. Tá, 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 filha. Tá bom. Mas lembra que o remédio pra ela, tá? Quando for. Tá certo, papai. Lá vem meu papai que essa história de novo de arrumar mulher. Mulher só basta eu. Pra fazer raiva na vida dele. Viviane? Patrão? Você está bem? Estou sim. Minha filha falou que você estava doente na cama, deitado. Você está com febre? Ó, não se preocupe não, tá bom? Quando for para a cidade, eu compro remédio para você. Agora descansa. Mas remédio para quê? Minha filha falou que você está doente. Doente eu? Sim. Não. Você não está doente? Não. Que minha filha falou que você está doente? Você vai pra sorveteria com a gente? Não, eu tô doente. Não tô entendendo. Você tá doente ou não tá doente? Tô. Tô. Certeza, Vian? Tenho. Então tá bom. Então eu vou comprar remédio pra você, tá? Precisa não. Você tá doente? Mas eu tenho. Você tem? Tá, se cuide, viu? Tá. Não acredito que eu tive que ir pro patrão dizendo que eu tava doente. Só pra não ir pra essa sorveteria por causa da filha dele. Queria muito ir, mas melhor não. Dada, você tá muito chata. E também tá ficando bem empregada. Vixi. Então, enfim, você tá sem graça, então vou jogar você. Minha meca chata, eu vou brincar com a minha nova. Oi, empregada. Por que você mentiu pro seu pai? Menti mesmo. Você tem que parar com isso, você é muito mentirosa. Disse que eu tava doente. Foi porque eu não queria que você fosse pra sorveteria. Por isso. Mas aí precisa peguei... disso? Aí eu peguei e menti, né? Tem que parar com isso. Nunca, Viviana. Porque eu não quero que você vá passar bateria com meu pai. E comigo também. Ei, como assim? Oi, papai. Não entendi. Então você mentiu pra mim, Eduarda? Estou falando com você, Eduarda. Você mentiu pra mim? Menti sim, papai. Por que você mentiu? Porque eu não queria que a Viviana fosse pra sua bateria com a gente. Enfim. Vamos... Qual o problema? Hein, Eduarda? Me fala! Uma empregada. Filha, que é isso, filha? Uma mulher. Não, deixa ela em casa. Olha. Nós não vai pra nenhum lugar nenhum mais. Tá vendo, empregada? E, e respeite ela, tá bom? Respeite a Viviane, e você tá de castigo. Entendeu? Por causa de uma empregada. Por que você jogou essa boneca? Ela tá muito velha. Olha, passa. Tá de castigo. Passa, Maria Eduarda. Você tá brincando, né, pai? Maria Eduarda, passa.
Patrão, por que você falou isso com ela? Minha filha tem que aprender, Viviane. Tem que respeitar o próximo. Não é assim, não. Eu não eduquei ela pra tratar as pessoas assim. E ela tá de castigo. Olha, se você vê as duas sair desse quarto, você fala pra mim. Tá bom? Tá bom, patrão. Só isso. Patrão? Fica assim não. Adolescente é assim mesmo. Tô de boa, Viviane. Cadê ela? Tá lá no quarto. Até agora não saiu. Acho que ela ficou muito triste, viu? Mas é pra ela aprender, Viviane. Minha filha tem que entender que não pode fazer isso com as pessoas. Vamos andar por aí? Bora. Viviane. Oi, patrão. Pode me chamar de Marcos, tá bom? Tá bom, Marcos. É. Me fale mais sobre seu namorado. Namorado? Desculpa, sou noivo. Noivo? Você não namora? Não. Desde quando? O Gilad falou pra mim que você namora. Só perguntei. Eu namoro não, Marcos. Você não namora? Não. Por quê? Nada não. Pensei que você namorava, que o Gilad falou pra mim. Mas o Gilad nem sabe nada da minha vida. Eu acho que ele confundiu, né? De outra pessoa, pensando que era você. Mas, enfim. Tô surpreso. Você é solteira. É. É. Com todo respeito, viu? Mas você é bonita. É talentosa. Eu vi você tocando piano com a minha filha. Obrigado. Você aprendeu com quem tocar piano? Com a minha mãe. Lembrei da minha mãe. Fala que me ensinou. Tocar piano. Lembro quando ela ficava brava comigo. Por aqui, meu filho. Calma, mãe. Tenha paciência. O que foi? Você tem um belo dedo pra tocar piano mesmo. Mas enfim, vamos mandar mais? Vamos. Faz tempo, Vivian, que você tá solteira? Faz sim, faz um bom tempo já. Por quê? Eu também tô solteiro. E já faz tempo. Patrão, o senhor, solteiro. Você deve ter um monte de mulheres por aí. Do jeito que o senhor é rico, deve ter várias. Não, Viane. Eu não quero isso pra mim, não. Eu respeito a minha casa, respeito a minha filha. E... jamais eu... Onde você tirou essa ideia? Desculpa, patrão. É que... Eu entendo você. Mas eu não sou qualquer um, não. Tá bom? Patrão, eu já lavei o carro, viu? Tá pronto lá pro senhor ir pra cidade. Tá bom, Gilead. Obrigado. Mas... eu cancelei. Não vou pra cidade mais, não. Mas tá certo, então. Mas o carro tá lá na garagem, viu? Tá limpinho. Tá. Eu vou saindo. Viviane, vou saindo, tá bom? Pra gente conversar mais. Passe bem, Giliard. Tá bom. Obrigado, viu? Nada. Ô, Giliard. O que foi? Que história é essa que você tá dizendo pro patrão que eu namoro? Ah, é porque o patrão queria saber demais da sua vida. Aí eu disse isso. E custava você falar a verdade? Você tem que parar com isso. Mas coisa feia. Demais. Você tem que parar de tá inventando coisa da minha vida, Giliard. Para com isso. Olha, eu vou embora, tá? Tchau. Volta aqui, Viviane. Eu falei aquilo pro patrão porque eu gosto de você, Viviane. O quê? Eu gosto de você. Como assim? Tu não entendeu nada.
Desde quando eu arrumei você para trabalhar aqui na cozinha do patrão, que eu se apaixonei por você, né? Olha, Giliardo, esquece isso, vai. Para com isso. Eu gosto de tu, Viviane. Giliardo, esquece isso. Então, você tá gostando do patrão, né? Quê? Me respeita, Giliardo. Só sendo. Tem que parar com isso. Por isso que eu tava os dois aqui conversando, né? Para com isso, Giliardo. Coisa feia. Por que isso, Viviane? Você merece. Bora dar licença. Só falei a verdade. Agora, pronto. Pode nem falar a verdade mais. Mas vou desistir fácil, não. Filho, vai ficar assim agora, sem falar comigo? Sim. Então, quanto difícil, filho, pra você ficar assim? Se eu ainda perguntem. Maria Eduarda. Maria Eduarda. Pai, você sabe que eu não gosto como você me chama de Maria Eduarda. Só Eduarda. Você tem que parar com isso, filha. Não, pai. Olha, escuta, se você continuar assim, eu vou levar você pra casa da sua avó. Não, papai. Tá bom, entendeu? Uhum. Então pare. Eu vou parar. Filha, olha. Não pode, a gente não pode estar matando as pessoas. Não pode, filha. Isso não é a primeira vez não, que você faz isso, não. Pai, eu só queria que ela não fosse na gente. Mas, enfim, acabou. Eu não vou pra nenhum canto mais. Tá? E, ó, espero que... Ó, escute. Pode falar, eu tô escutando. Olhe pra mim. Espero que não repita mais, tá? Tá, eu vou levar você pra casa de sua avó. Pai. Então pare. Tá. Então eu vou pro meu quarto. Pode sair, não precisa ficar no quarto mais não. Meu Deus. Minha filha é assim. Viviane. Oi, Marcos. Tá fazendo o que aqui? Tava passeando pela fazenda. Por quê? Viviane. É. Tô gostando de você. Como assim, patrão? Sim, Viviane. Gostando de você. Gostando de mim? Viviane, é que eu não... Papai! Filha, o que está acontecendo? Que cena é essa, pai? Por que você tá pegando a mão dela? Só tô conversando com a Viviane. Como que a pessoa conversa... Licença, patrão. Não, Viviane, calma. Só tô conversando com a Viviane. Nada, eu vou pegar na mão dela? Filha, que é isso? Pai, eu sabia. Eu bem que desconfiava de vocês dois. Patrão, já tô indo. É sim. Viviane, pode... Filha, o que está acontecendo com você, hein? Nada. Tô normal. Você chegou assim, no nada? Sim. Olha, eu já falei pra você. Para com isso. Para com o quê, papai? Olha, amanhã você vai pra casa da sua avó. Foi o quê? Amanhã você vai pra casa da sua avó. E acabou, tá? Sim, você deve estar brincando, né? Tô falando a verdade. Na sua vida é verdade. Arruma suas coisas, viu? Amanhã você tá partindo. Que ódio! Tudo por causa daquela empregada. Que raiva. Tudo por causa daquela empregada. Oxi.
Que ódio. Viane, o que você tá fazendo aqui? E por que você tá com a bolsa? Eu tô indo embora, patrão. Mas como assim você tá indo embora? Sim. Não dá mais pra eu ficar aqui. Não, Viane, você pode ficar à vontade aí. Não, patrão. Eu vou embora. Por que você quer ir embora, Viviane? Você tem tudo aí. Por que você quer ir embora? Porque eu gosto do senhor, patrão. E eu não quero atrapalhar a sua vida da sua filha. Sério, então, Viane? Tá, patrão. É sério, Viane? É sim. Agora licença que eu tô indo embora. Ei, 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 ei. Que foi, patrão? Como se diz o meu avô de Vada, uma morena como você, não pode ir embora assim não. Fica aí, Viane, e mora comigo. Sim, Viviane. Vamos construir uma vida junto daqui pra frente. Como assim, patrão? Sim, Viane, eu quero namorar com você. Então você pode continuar na casa, você pode ficar morando com nós. Mas... A minha filha não nada demais. Minha filha vai... Tem que ir pro lugar dela. Mas ela não vai gostar. O problema é dela. O importante é eu que gosto de você. Então, vai ficar na casa. Tá bom? Tá bom. Hoje diante você é... namorada de Marcos. Esposa de Marcos. Então vai ser assim. Pode guardar. Tá bom. Viane, olha. Vamos sair à noite. Tá bom. Yes. É muita cara de pau mesmo, né, papai? Que filha. História é essa que a Viviane tá namorando com o senhor? Como é que você sabe disso? Me respeite. Eu escutei tudo aqui. Filha, que é isso? Escutei uma conversa dos outros. Eu tô falando com você. Eu escutei sim. Eduarda, a partir de hoje a Viviane vai ser minha esposa. Que ódio, pai. E vai ser sua mãe. O quê? Sim, isso que você escutou. O senhor só pode estar de brincadeira. Eu tô falando a verdade, Maria Eduarda. E você para com isso, entendeu? Entendeu? Quer saber, pai? Eu vou pra casa da minha avó mesmo. É o melhor que eu faço. Pronto, amanhã você vai. Pensa bem, filha. E para com essa besteira. Eu tenho que parar com essa besteira, o senhor, pai. Uma empregada. Tá de jogo. Vai, passa pra dentro de casa. Meu Deus. Minha filha com cima de mim. Ai, meu senhor, que tontura. O que tá acontecendo? Eduarda! Eduarda, o que aconteceu? Acorda! Eduarda! Patrão, patrão! Eduarda, acorda, por favor! O que aconteceu com você? Patrão! Patrão! Eduarda, acorda! Ei! O que está acontecendo aqui? Não sei, eu encontrei ela aqui no chão já. Filha! Filha! Eduarda! Está com o celular aí? Não! Eu vou ligar para a ambulância. Eduarda, acorda, por favor. Eduarda. Por favor, acorda. Eduarda. Acorda, por favor. Alô, é da ambulância? Olha, é urgente, tá? Como assim, ambulância quebrada? Eduarda, acorda, por favor. Olha. Gigi! Gigi! A caminhonete, Gigi!
Bora, rapaz. Bora. Lembrei que o carro tá aí. Bora. Eduarda, você tá melhor? Tô sim. Viviane, senta aqui. Que bom que você tá melhor. Obrigada, Viviane, por ter salvado minha vida. Nada. Me desculpa tudo que eu fiz, tudo que eu falei. Tudo bem. É coisa da vida. Me desculpa, Viviane. Tá desculpada. Não. Mas graças a Deus que você tá melhor. Tava preocupada com você. Se não fosse você, Viviane, eu tinha morrido. Então, muito obrigada, tá? De nada. Amo papai. Filha, você tá melhor? Tô sim. Viviane, obrigado mesmo, viu? Por ter chamado, né? Nada. Fico com muito medo, filha. Me desculpa também, papai. Ô, filha. O médico falou porque você desmaiou. O que, papai? Filha, tem que comer, filha. Você não está comendo? Hein? Sim, papai. Eu dou um jeito. Mas não, filha. Tem que se alimentar bem. Você tem que se alimentar, Eduardo. Você não pode parar de comer. Tá certo, Viviane. É, minha filha. Olha, vamos sair hoje, tá? Vamos pra sorveteria. Tá certo, papai. Eu e você, Viviane. Tá? Você. Então é isso. E olha, levanta. Amanhã eu vou fazer o seu exame. Eu acho que você está com verme em alguma coisa assim. Tem que comer, filha. Não pode. Tem que comer. Tem que se alimentar bem. Tem vontade, meu papai. Mas enfim, vai ficar bem, tá? Tá. A parte de hoje, filha. Nós somos uma família. Sim. E eu sou muito grata a Viviane. E o senhor também, né? Tá bom. Tá. Olha, vamos? Vamos. Mas já não vamos sair. Tá. Bora. Bora.